Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoas nobres do YouTube. Sejam todos bem-vindos. Hoje, dia 3 de julho de 2024. Essa aqui é a segunda parte da continuação do vídeo no bosque. Viemos ver aqui a reinauguração do Almirante Japonês, assim que é chamado, todo esse local aqui. E agora, vamos fazer o caminho inverso. Aqui lá, acabei nem despedindo das pessoas. Eu apertei sem querer para encerrar o vídeo, mas era só para pausar. Mas enfim, vamos fazendo aí o caminho inverso agora. Você tem que olhar. Voltou. Na hora que passamos aqui no primeiro vídeo não estava funcionando. Agora tá. E é isso aí. Vamos dar continuidade.
bichinho tá fazendo assim tudo sem ter nada. E aqui se despedindo do almirante do japonês. Ou parque do japonês. Ainda. Quem que lembra disso, hein? Ah, esse aqui é certeza que tá desde a época que eu vinha. E aqui os orelhão eram tudo em forma de bichinho. E era vermelho na época. Aí, mas depois já tinha mudado pra esse preto aí. Bom, aqui acho que não tem nada mais. Vamos pra cá. Aqui no lado esquerdo aí, onde tem esses muros agora, tinha uns bichos também, mas pelo jeito tiraram. O sol de todas as manhãs. Ficou faltando os répteis, né? Vamos ver se... E ficou faltando eu dar uma continuidadezinha ali no... Onde vimos, agora, vimos no vídeo anterior onde que fica o urso. E vamos continuar. Vamos ver se agora a gente continua. Aí nós faz a volta. Aguenta aí que já voltamos. Esses daqui também se bobear. Tem algumas aí que é da época que eu vim. Nos anos 90. Porque essas araras aqui também levam anos. Aí aqui viemos com outro local. Olha os cachorrinhos. Cachorrinho. Um querendo brincar e o outro não. Tem sempre disso também, né? Os quatro. A gangue. Concentração, o que eles vão aprontar.
ou outra aqui. Se bobear é o mesmo. Mais um orelhão aí da época. E é isso aí. Encerramos aqui a vinda aqui pro bosque. Muito obrigado a todos, que Deus ilumine cada um de nós, que possamos seguir sempre as percepções que Ele tem para cada um de nós. E vamos que vamos. Quase deu uma zebrinha ali no fim. Não podia usar a flash. Mas tá certo, né? É que o bichinho tava escondido lá, eu pensei que podia usar, né? Mas enfim, foi nada demais. Vamos que vamos. Um grande abraço a todos e fui. Vamos sair pela outra entrada aqui. Não sabia que essa daqui estava inaugurada também. Isso daí.